Aqui no Pantaleão Ferragens e Ferramentas você encontra uma linha completa de freios para caminhão, cuicas. Temos também dobradiças, barra de rosca, mangueiras de combustível e ar, macacos para diferentes pesos. E para o pequeno agricultor existe uma ampla variedade de ferramentas, irrigação. O Pantaleão Ferragens e Ferramentas está localizado na Avenida Primavera, número 2006, Centro de Chupinguaia.